construído para servir como uma vila de operários na primeira metade do século XX, o bairro Poço Rico mantém até hoje a história de seus primeiros moradores. Aqui era um charco, aqui era tudo alagado. Ele foi construído aqui para ser um bairro operário. Aqui tinha um poço, dizem os amigos mais antigos, que tinha muito peixe. Por isso o nome de Rico, que era um poço rico, rico em peixes. E aqui tudo era uma braçagem, um braço do rio Paraibuna. Então era tudo alagado. Buscando preservar a identidade do bairro, está em andamento um processo que prevê o tombamento de 50 imóveis. A medida afeta cerca de 140 pessoas. O problema do tombamento nós vamos julgar ali pela Avenida Independência, esquina com a Batista de Oliveira. Hoje ali é morador de mendigo, assaltante. Então eles tombam a casa e o proprietário da casa é obrigado a cuidar da casa. E para discutir o assunto, uma audiência pública foi proposta pelo vereador Adriano Miranda do PHS. Além dos moradores, foram convidados representantes da Prefeitura, o FJF, Poder Judiciário e dos Conselhos Municipais de Políticas Urbanas e de Preservação do Patrimônio Cultural. Quem participou reclamou que a população não foi consultada. Os caras arrumam um projeto e chegam lá e jogam para cima de todo mundo sem conversar com ninguém, sem discutir com ninguém. E tem uma questão que é chave, que é uma coisa tombar, outra coisa preservar. Nós conhecemos aqui em Juiz de Fora vários imóveis que foram tombados e hoje estão destruídos. O diretor do Centro de Conservação da Memória da UFJF, Marcos Olender, foi um dos que assinou o pedido de tombamento. Ele também defendeu uma maior participação da população no processo. Eu enfatizo sempre a necessidade de se compartilhar e de se trabalhar junto com a comunidade em prol dessa preservação. A gente está exatamente na fase onde a população está sendo ouvida. Mas o que acontece? Se eu comunico antes de forma não oficial, faço uma reunião sobre um processo de tombamento, mas não o notifico, ou seja, não tem um termo legal que prova que notificamos, eu vou prevaricar. E se aquela pessoa demoliu bem, aproveitar da boa fé do poder público e demoliu bem, como já ocorreu em alguns casos na cidade, o Ministério Público ou a parte que pediu o pedido de tombamento, pode falar que o poder público prevaricou e lesou a preservação patrimonial, que é um crime gravíssimo. Descendentes de Pantaleone Arcuri, proprietário da indústria de onde vieram os operários que fundaram o bairro, se mostraram contrários ao tombamento. Como que eles querem que nós sejamos responsáveis pela conservação das nossas casas, já com nossos bens tombados, se a mesma prefeitura que está a nos exigir algo que é de extrema responsabilidade autoriza simultaneamente a construção de um prédio de 11 pavimentos no centro da discussão do conjunto arquitetônico paisagístico do Poço Rico. Grande parte do Poço Rico vai ser tombado. As pessoas vão acabar perdendo o interesse de manter esse imóvel. Perdendo o interesse, com o tempo, vai haver a degradação natural e não natural do meio do imóvel. Com o tempo, o Poço Rico vai ficar às traças. Novas reuniões serão feitas para debater o assunto. Dessa vez, com a participação dos moradores. Agora, vamos reunir, após essa audiência, marcar outras reuniões. Nós encaminhamos aqui três sugestões. A primeira seria o arquivamento desse processo inicial de tombamento. A segunda seria judicializar esse processo absurdo. E a terceira é discutir aqui, já no plano diretor, alguma mudança na legislação, que é uma legislação antiga, ultrapassada, que não favorece a cidade em nada.